Fala, galerinha. Bom, isso aqui é o golzinho da dona Isabel. Você lembra a Bel do lanche lá que tinha, né? Uma telnerzinha, ela vendeu. E esse golzinho eu já fiz faz uns 3 anos atrás. Tá um pouquinho sujo algumas coisas aqui no motor. Não sei, tem uma poeirinha no motor dela, né? E a gente vai fazer uma revisão aqui. Trocar a correia dentada, correia aqui de cima, os retentor, tampa de válvula aqui, as juntinhas. Olha que beleza, ó. Nem tem vazamento de óleo, entendeu? É uma beleza. Olha lá quem que vai trocar, ó. O Ogrão. Deixa comigo. O Ogrão vai levar lá, mandar lá dar uma lavada no cofre do motor. Tirar esse vazamento. Dar um talento nervoso. Isso aí. Pra depois a gente fazer a carburação. Porque depois tem que fazer a carburação, sistema de ignição. Mas antes de fazer isso, tem que fazer uma bela lavada no motor aqui. Trocar essas correias, esses negócios aqui, pra depois retornar pra gente. Beleza? É isso aí, Junião. Mete a chave no trem. Bora mandar tá a ferramenta aí. É isso aí. Valeu. Até daqui a pouco. Bom, galera, tamo lá. Carburadorzinho da dona Isabel. Né, o JR Ricardo tá fazendo parte de correia, cilindro mestre. Tudo. Olha aqui. Isso aqui é série fóssil. Isso aqui eu mexi pra ela tem uns 3 anos aproximadamente. Né? Será que tá um pouquinho sujo? Dá uma sentida. Olha lá, os giclezinhos amarelinhos, que nem era. E beleza. Então agora a gente vai desenterrar o carburador de cima dessa sujeira tudo e já volto. Valeu. Bom, galera, vamos lá. Depois de 3 anos, não podia esperar diferente, né? Bastante sujeira. Os reparos que eu coloquei 3 anos atrás ainda estão inteiros, né? Estão esgarçados, tal, mas estão inteiros. Então é isso. Vamos trocar os reparos, vamos trocar aqui o básico, juntas, fazer uma limpeza, dar uma acertada, uma lubrificada, limpar tudo, deixar tudo bonitinho, né? Daqui a pouquinho a gente volta. Valeu. Bom, galerinha, vamos lá. Tá aqui o carburadorzinho depois de 3 anos. Um pouquinho de corrosão. Que não vai matar ninguém, vocês vão ver depois o funcionamento. A cuba está bem corroída, tá? Repito, aguardem o funcionamento. Carburadorzinho, quando eu fiz pela primeira vez, já estava corroído. Tá? Faz 3 anos. A tampinha está aqui, né? A gente tem as peças, chiclezinhas, coisinhas aqui. Vamos pôr um kit de reparo novo, né? Então eu chamo sempre a atenção para o seguinte, muita gente vê um pouquinho de corrosão aqui e fala que justamente o carburador está condenado. Aguardem para ver o funcionamento do carro e depois vocês me contam, beleza? Valeu! Bom, galera, vamos lá. Carburadorzinho da Dona Bel, a manutenção, tá? A gente fez a troca do reparo, fez uma bela de uma limpeza. O Junião está trocando todas as correias lá, tal, tá dando um talentinho. É, mandamos fazer a lavagem de motor, tal coisa. E agora a gente vai mandar o carburador lá pro Junião da JRK, colocar no lugar, funcionar o carro e trazer pra gente poder funcionar aqui e fazer o restante da regulagem. Beleza? Aqui é o seguinte, segundo corpo. Dona Isabel não passa de 140 por hora com esse carro. Você não tem nem o que falar. Tá? Aqui a gente tem um agravante aqui. Ficou 3 anos sem fazer manutenção. Enferrujou a parte por dentro do eixo, tá? Eu teria que substituir esse eixo. E a cápsula do segundo estágio estourou. A Dona Bel está fazendo uma manutenção no carro que ela deixou para por fazer por 3 anos comigo. E teve outras coisas também no carro. Por exemplo, está lá no Junião da JR Ricardo o carro dela. Estourou o cilindro mestre de freio. Danificou o servofreio. Está tendo que trocar todas as correias, retentores, juntas ali da parte de cima do motor. Pagar a lavagem de cofre de motor, um monte de coisa. E a Dona Bel não está muito boa das pernas agora, nesse momento, para gastar muito. Tá? Essa parte do segundo corpo aqui, se eu começar a abrir, vai rolar embuchamento. Troca de eixo, troca de cápsula.
Nada com o dinheiro que ela ia gastar de um embuchamento, troca de eixo, troca de cápsula, dá para ela trocar o burrinho mestre, por exemplo, do freio, que foi uma coisa que ela citou para mim que estava sentindo o freio ruim, que o mecânico tinha falado tal para ela que tinha que trocar e acabou estourando de vez. Então, entre a gente fazer o segundo corpo do carburador nesse momento e entre a gente trocar o burrinho mestre, não tem nem o que falar, né? Quando der, a dona Bel depois volta, a gente pode fazer só essa parte do segundo corpo, instalar a cápsula de segundo corpo, trocar eixo, fazer embuchamento. Não é uma coisa necessária nesse momento. É mais necessário ela ter o carro freando do que fazer o segundo corpo do carburador. Até 140, o carburador anda só com essa boca. Então aqui a gente tem que ser seletivo. Senão a coitada da dona Bel tá lascada, né? Então é isso. Depois, mais pra frente aí, sei lá, daqui uns 3 meses aí, na hora que ela dá uma respirada aí, porque a pancada vai ser forte, né? Ela sabe, tá? Eu já tinha dito pra ela que ela ia gastar uma grana um pouco mais alta aí fazendo carburação, toda a parte de manutenção mecânica que ela não fez durante muito tempo. Então ela sabia que ia gastar um valor, tava se preparando pra isso. Aí do nada, na hora que o Júnior estava levando o carro, já se terminou de rebentar, foi sem freio o carro para a oficina dele. E é uma questão emergencial. E entre você passar de 140 com o carro ou entre você brecar o carro, não existe nem questionamento, né? Então é isso. Mais para frente a dona Bel traz, a gente faz o segundo corpo. Beleza? Então agora vamos ligar para o Junião vir pegar o carburador aqui e colocar no carro para a gente ver a regulagem final. Beleza? Valeu!